Conta! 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 5, 6, 7, 8, 9, conta, conta, conta! 4, 5, 6, 7, 8, 9, conta! Conta, ainda não fechou não aqui, ó. Conta! Terminou de bora! 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, conta! 1, bora! 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, conta! 1, bora, dois, vai! 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, conta, conta! 2, bora! 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, conta, conta! 1, bora, pessoal, agora, bora! 3,